Boa tarde, meus amigos. Sejam todos muito bem-vindos à transmissão desta partida. O clima aqui dentro do estádio é ótimo. A torcida está fazendo a maior festa na arquibancada. É, mas fora do estádio parece que vem chegando um aguaceiro daqueles, hein? Mesmo assim, os jogadores prometeram que chova ou faça sol, chova muito, chova pouco, vão se desdobrar em campo para oferecer um grande espetáculo na tarde de hoje. Este é o velho Maracanã, até hoje o principal estádio aqui do Rio de Janeiro. Lukaku! E ele perde o gol depois de roubar a bola do adversário. Recebeu livre na ponta. Danilo cruza. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. A batida! Ih, que lugar de perder a bola! Abriu ali pela direita. Fez o lançamento na frente. Alan. Danilo. O jogo começa equilibrado com os dois times buscando abrir o placar. Fábio. Vem o passe. Maradona Cruz. Saltou e tocou na cabeça. Vai fazer gol! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Tem momentos que não há demérito da equipe que leva um gol. Mérito é muito pobre quem consegue achar uma brecha, achar um buraco. Como fez muito bem Lukaku. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. Lançamento por entre a defesa. E o time perde a bola no ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele mandou a bola para frente. Chegou junto, roubou a bola. Maradona. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola enfiada entre a marcação. Mandou a bomba. Gol! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro. É outra missão de contra-gol. Marcação obsessiva, vai lá na frente. A bola e o time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Maradona tentou a metida de bola. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. Lukaku está impedido. Bandeira marcou.
recuperou a bola de novo. Agora é com Maradona. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Vai ter sangue novo em campo. Lukaku. A posição é boa. Opa, foi uma bola claríssima. Cortou mais uma vez. Lançamento por entre a defesa. Lukaku deixa toda a zaga para trás. Vem a batida. Alan. Retomaram a bola na hora. Enfiada pelo meio da defesa. Cruzou. Com sorte nessa vez. Bola enfiada entre a marcação. Apita o árbitro. Fim da primeira etapa. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Não tem outra alternativa a não ser buscar o gol, tentar empatar, jogar mais, enfim, fazer mais do que foi feito no primeiro tempo. Danilo. E agora, o que é que eu faço? A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Tentou o passe. Vem o passe. Rabiot Cruz. Lá vem a batida. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Tocou pro gol e correu pro abraço. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Acho. Esse é o terceiro gol feito com estilo. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. A metida de bola. Eu tenho a impressão que ele marcou tiro de meta ali, hein?
Que beleza! Fez a inversão do jogo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lançamento por entre a defesa. Asensio. Immobile. Mandou a bola para a área. Opa! Passe longo demais. Procurou alguém ali na frente. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Luiz. Danilo. A metida de bola para frente. Bola enfiada entre a marcação. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Olha a batida! A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr, nem para virar para o jogo. Goios! Roubou a bola. Passe para frente. Eriksen. Recebe Lukaku. Tentou o passe. Jogou a bola lá pra frente. Agora é com Maradona. Vem o passe. Mário Rui. A metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Goios. Abriu pela esquerda. Foi bem na defesa, foi muito bem. Chegou bem, recuperou a bola. Lukaku tentou a metida de bola. Maradona. E é escanteio. Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Bahia colocou o sangue novo em campo. Agora sim, a fatura parece liquidada. Bola enfiada pelo meio da defesa. O lance está parado, marcado impedimento. Chegou na marcação e recuperou a bola. Roberto Firmino. Esse sistema defensivo é muito bom. Uma autêntica muralha. Mesmo que o adversário tenha de driblar, tenha de passar, tem sempre alguém bem posicionado para interceptar essa jogada. Roberto Firmino. Lukaku. Procurou alguém ali na frente. Tentou o passe.
uma boa chance por ali. Bola enfiada entre a marcação. Tentativa. O jogo acabou. Que beleza. A equipe jogou muito mal, tomou uma goleada. Algum comentário sobre a partida de hoje? Quando você começa a marcar lá na frente, na verdade você não está marcando só, você está atacando. E é que os caras estão fazendo muito bem hoje. Amigo ligado no futebol, estamos encerrando mais uma transmissão esta tarde aqui com a presença do meu amigo Mauro Betting. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro, já volto.